Naquele dia tão belo e mais sagrado, com grande alegria, muito aguardado, será a hora feliz e preciosa em que seremos glorificados. Dos céus virão todos os santos com todos os anjos do nosso Deus, com Jesus Cristo, nossa Santa Vó Rosa e a Virgem Maria, cantando de alegria, virão dos céus para nos buscar, para a glória de Deus nos arrebatar. Então seremos glorificados juntos aos salvos e os consagrados. No alto céu, como um só povo, nós cantaremos um hino novo, com grande gozo pela vitória final, a vitória santa do reino no alto céu, como um só povo, nós cantaremos um hino novo, com grande gozo pela vitória final, a vitória santa do Criador, de Jesus, o Salvador, e da Santa Vó Rosa, o Espírito em nossa vida, em primeiro lugar, antes de tudo, devemos confiar e abençoar.
nesta vida nada não me faltará. Eterno Deus, nosso Pai, neste momento, nós, os teus filhos, estamos reunidos no teu tabernáculo santo aqui na terra, que é a tua santa igreja. Ó querido Deus, nós estamos na presença do Senhor, na presença do teu amado Filho Jesus, o nosso Salvador por excelência. Estamos na presença do Consolador prometido, que é a Santa Vó Rosa. Estamos na presença de Maria Santíssima e do último profeta do nosso Deus, o nosso santo e querido irmão Aldo, aprimorando a nossa fé, os nossos conhecimentos, no teu santíssimo poder que vem dos céus para esta santa igreja. Por isto, ó Santa Vó Rosa, eu peço à Senhora que derrame do alto céus bênçãos maravilhosas para toda a família apostólica, para todos aqueles que nos ouvem. E assim possamos prosseguir firmes, unidos, aprendendo a cada dia
os mistérios do nosso Deus, que esta igreja nos ensina. Por isso, ó Santa Vó Rosa, dê-nos o entendimento, dê-nos a sabedoria, para que tudo que iremos realizar, seja contento com a vontade do nosso Deus Criador. Hoje nós iremos mencionar ensinamentos preciosos da nossa doutrina, dos nossos ensinos, que é o Evangelho de Jesus, sobre a manifestação do seu poder, a sua glória, a restauração da tua igreja, o preparo da Santa Vó Rosa, o preparo do último profeta, arrebanhando almas para a glória de Deus, através desta mensagem de fé, de esperança, que qualifica a vida para um dia herdarmos a eternidade. Santa Vó Rosa, querido irmão Aldo, dai-nos o entendimento, dai-nos a sabedoria, para que possamos compreender a mensagem desta igreja, que é uma mensagem de fé, que é uma mensagem que qualifica a nossa alma, para ter direito à vida eterna. Querida e Santa Vó Rosa, abençoe grandemente a todos quantos se fazem presente, abençoe também aqueles que nos ouvem através da internet, está acompanhando a nossa santa reunião, dê a todos nós o entendimento, a sabedoria, para que possamos dirigirmos a nossa vida, conforme os ensinos de Deus e do Reino dos Céus, que é administrado por esta santa igreja. Assim sendo, eu me entrego a esta reunião em tuas mãos, confiando na direção dos céus, com a presença do santo irmão Aldo junto a nós, espiritualmente falando, e por tudo, a nossa gratidão sincera. E com esta fé, eu declaro esta reunião iniciado para louvor e glória de todo o poder celestial. Amém. De número 1, Igreja Forte.
Thank you.
Amém. Agora na sequência, eu irei mostrar para os irmãos o autêntico poder do nosso Deus, de Jesus, manifestado na vida da nossa irmã, através da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. É um depoimento de fé que nos traz firmeza, fortaleza de estarmos ligados a uma fonte de poder e de glória que nos ajuda a vencer os obstáculos da vida e sermos vitoriosos. Com a bênção da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Recebemos a carta de nossa irmã Marcelina S. Moura, datada em 27/1/2018, remetida da cidade de Cascavel, Paraná, que assim se expressou. No dia 6/1/2018, pela manhã, percebi que havia algo errado em minha coluna. Então, procurei recursos médicos, mas as dores foram aumentando, ao ponto de não poder mais caminhar. Retornei ao hospital sem movimentos, da cintura para baixo, e havia prendido a urina. Após os resultados da ressonância magnética, foi constatado que eu estava com uma doença rara, pelo nome de miele transversa, que é uma inflamação na medula espinhal, comprometendo sua função. Esta é uma doença de tratamento muito difícil, pois é pouco conhecido. O médico disse que eu não iria mais caminhar, pois o caso era muito grave, e que meu esposo comprasse uma cadeira de rodas, além de precisar usar sonda nas vias urinárias. Porém, lembrei-me que tenho o Santo Irmão Aldo para me socorrer, e não me desesperei. Clamei por sua bênção, pela bênção da Santa Avó Rosa, pois o meu filho estava com 7 anos de idade e eu precisaria acabar de criá-lo. Passei a fazer uso da água ungida e me entreguei nas mãos destes santos com muita fé, e com 1 mês e meio, tudo se normalizou e os meus movimentos foram voltando, e cessou o problema na urina. Recebi uma grande bênção. Trabalho normalmente no serviço como diaconisa na congregação da Igreja Apostólica em Cascavel, no Paraná. Sou muito grata à Santa Avó Rosa, ao Santo Irmão Aldo, a quem devo a minha vida. Assinado, Marcelina S. Moura. Aí, meus irmãos, foi o depoimento de fé, mostrando o poder da Santa Avó Rosa, o poder do Santo Irmão Aldo, que recebeu de Jesus e do Pai, para ajudar a todos nós a vencer as dificuldades e os problemas da vida. Tudo isto seja para a honra e glória do poder celestial que reveste esta igreja, da pessoa santíssima, da Santa Avó Rosa e de nosso poderoso profeta e Santo Irmão Aldo. Amém. Thank you.
vivo em um mundo complicado. Onde os homens esqueceram de Deus. Almas que aprisionadas pelo pecado na escuridão vivem sem consolação. Porém, deste mundo não sinto medo. Pois minha vida a um santo entreguei. Poderoso lá do céu, fala com Deus, piedoso. Ouve a minha oração, me estende sua mão. Ao profeta criado por Deus, é a luz que ilumina a minha vida, é a minha felicidade. Aldo, Aldo, meu santo protetor, creio em ti, sei que lutas por mim e por isso te amo tanto assim. Sem ti, o que seria de mim? Profeta Aldo, esta canção é uma homenagem de coração. Thank you.
ilusões. A maldade e perseguições, mas com este santo a tudo posso vencer. Pois está a me defender. Remove montanhas, abre o mar. É só confiar. É como oásis em um deserto, água da vida. Poderoso lá do céu fala com Deus, piedoso ouve a minha oração, me estende sua mão ao do profeta criado por Deus, é a luz que ilumina a minha vida, é a minha felicidade. Creio em ti, sei que lutas por mim e por isso te amo tanto assim. Sem ti, o que seria de mim? Profeta Aldo, esta canção é uma homenagem de coração minha gratidão. E louvor ao Senhor, thank you.
Prezados irmãos, agradecemos imensamente ao nosso Deus por esta belíssima oportunidade estar nos concedendo. Agradecemos também a todos os irmãos pelos esforços que fizeram para estarmos aqui reunidos na casa de Deus, no mesmo espírito, na mesma fé, com os mesmos ideais para servir a Deus. Agradeço também pelos donativos que fizeram, os seus esforços para juntos levarmos avante a obra de Deus aqui na terra. Agradeço também àqueles que nos ouvem através da internet, que estão acompanhando as nossas mensagens, que estão acompanhando as nossas reuniões, quer seja aqui ou em outras congregações, em que levamos esta palavra de fé, de amor, de esperança, a todos quantos querem alcançar a salvação para a sua alma. Vocês estão de parabéns, ouvindo uma palavra que é de Deus, de Jesus, da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Porque nós estamos mencionando palavras e ensinos que vêm dos céus, que já tivemos o respaldo do nosso Santo Irmão Aldo, mostrando para todos nós estas realidades. Então, meus irmãos, vamos todos nós, quer seja vocês daí e nós aqui, aproveitar esse tempo que nós tiramos da nossa vida, para estarmos reunidos e unidos, na presença de Deus e dos seus santos, para alimentar a nossa alma. Sabem por que eu falo isso? Porque da mesma forma que o nosso corpo físico e material precisa de alimento, a nossa alma também precisa ser alimentada, de uma maneira ou de outra. E no nosso caso, nós estamos sendo alimentados com a unção, com a virtude do Espírito Santo que vem dos céus, através desta igreja, com a direção do poderoso Consolador, a Santa Avó Rosa, e do último profeta, o nosso Santo Irmão Aldo. São eles que alimentam a nossa alma. Por isto, eu convido que todos, inclusive agora, até o final da reunião, esteja voltado para estes preciosos ensinos. Sabem por quê? Porque nós iremos mencionar ensinos preciosíssimos da nossa doutrina, que são referente à missão da Santa Avó Rosa, o poderoso Consolador da Promessa de Jesus, e a missão do santo e querido irmão Aldo. São estas duas colunas que sustenta esta igreja, com o poder que recebeu de Deus e de Jesus, para nos manter firmes e fiéis nesta fé, enquanto na terra vivermos. A Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo, é a garantia da nossa estabilidade, quer seja material, quer seja espiritual. Por isto, meus irmãos, vamos voltar neste momento para as coisas do alto, que vem dos céus, que é a nossa mensagem. Assim sendo, eu irei fazer aqui a leitura, e daí vamos, na medida do possível, fazer o máximo para esclarecer estas verdades sobre a missão, o ministério da Santa Avó Rosa e do santo e querido irmão Aldo.
que nunca mediu esforço e nem sacrifício para manter a obra de Deus. E nós, irmãos, estamos com a mesma incumbência que eles fizeram no passado, está hoje nas nossas mãos, para levarmos avante a obra de Deus. Reconhecimento do povo apostólico ao ministério da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Deus o Pai sempre precisou da criatura humana por Ele escolhida para falar aos homens e transmitir aos corações bondosos a sua palavra, os seus ensinos maravilhosos e a sua lei, que corrige, instrui e prepara os bons e humildes, a fim que Ele, o nosso Pai Celestial, possa cobri-los com a sua graça, habitar em cada coração e fazer-lhes felizes e abençoados. Assim foi no passado, nas Escrituras Sagradas, no Velho Testamento, temos exemplos de grandes, poderosos profetas, que foram usados por Deus para falar aos homens. No entanto, como os homens continuaram em seus caminhos tortuosos, Deus o Pai, com sua infinita misericórdia, enviou seu próprio Filho para falar aos homens, para ensiná-los o caminho do bem, da verdade, com a missão de dar a sua própria vida em sacrifício para salvar e resgatar a criatura humana do domínio do pecado. Porém, os séculos se passaram, os homens continuaram afastados de Deus, e se fez necessária uma nova revelação para reavivar a fé nos corações, cujas revelações foram concedidas por Jesus, nosso Senhor, por meio da Santa Avó Rosa, o Consolador. Ele, Jesus, se revelou a ela durante um período de 16 anos, a usou para formar sua igreja, tendo como auxiliares o bispo Eurico Matos Coutinho, a missionária Odete Corrêa Coutinho. Através da Santa Avó Rosa, Jesus dirigiu a igreja e ao mesmo tempo foi preparando a querida Avó Rosa para ser no futuro o Espírito Consolador de sua promessa. Assim foi que, com a vitória da querida Avó Rosa como santa vencedora, com o seu coração, com a sua coroação, digo melhor, como Rainha dos Céus, ao lado de Maria Santíssima, e por haver sido investida como Santo Consolador, Jesus cumpriu sua promessa. Entregou o governo da igreja nas mãos desta serva leal a Deus o Pai, e passou a falar à igreja apostólica por meio desta santa poderosa. No entanto, como santa dos céus, ela precisaria de uma pessoa na terra com os mesmos dons espirituais que ela possuía, a fim de que pudesse usar esta pessoa e continuar falando à igreja, dirigindo o seu povo. Observam, irmãos e irmãs, o quanto a sabedoria de Deus é profunda e infinita. Deus o Pai, com o seu divino Espírito e com Jesus nosso Senhor, já havia tomado as necessárias providências para que, quando a Santa Avó Rosa fosse arrebatada aos céus, alguém substituísse o governo da igreja. O irmão Aldo já nasceu com dons espirituais especiais, a fim de que, no futuro, pudesse ser usado pelo Espírito de Deus para governar o povo apostólico. Ele sempre foi uma pessoa bem disposta em fazer o bem, amar o próximo, como amavam a Santa Avó Rosa, que já a conhecia e muito respeitava. Os anos passaram e, no devido tempo, tudo se cumpriu conforme fora determinada pelo Pai. No segundo dia, depois que a Santa Avó Rosa foi arrebatada aos céus, investida na função de Espírito Consolador,
ela se revelou ao irmão Aldo e transmitiu a ele o governo da igreja, orientando-o tudo quanto se fazia necessário para que ela continuasse a dirigir a igreja através do ministério do Santo Irmão Aldo, que passou a atuar como profeta de Deus. No transcorrer de 44 anos, de muito trabalho em favor desta igreja e do reino dos céus, o estimado irmão Aldo aprimorou seus dons e recebeu mais preparo da Santa Avó Rosa de Jesus e de Maria Santíssima para nos dirigir em nome destes santos poderosos, a fim de preparar, santificar o povo apostólico com mensagens, ensinamentos, conselhos, para que possamos herdar todas as bênçãos dos céus, o amparo, a proteção dos santos de Deus, também para que possamos cumprir como povo de Deus a missão de anunciar as boas novas de salvação, a vinda do Consolador prometido por nosso Senhor Jesus. O santo irmão Aldo cumpriu sua missão nesta terra e foi para os céus, coroado profeta e pastor por excelência deste rebanho apostólico, deixando-nos preparados para continuar com a missão desta santa igreja apostólica. Na glória celestial, ao lado da Santa Avó Rosa, ao lado de Maria Santíssima, de Jesus, dos santos profetas e apóstolos, ele continua amparar, proteger cada fiel apostólico, mantém em nossos corações esse desejo de servir o reino dos céus. Por isto, estimados irmãos, devemos ser leais aos ensinamentos de Jesus dados a esta igreja por meio destes santos, que são uma doutrina perfeita, uma disciplina que honra, que moraliza a criatura humana. Agora, precisamos fazer a nossa parte, como filho de Deus e destes santos, trabalhando e participando com amor, dedicação de nossos trabalhos, seja no Ministério de Obreiros, seja como membro de nossa igreja, cooperando para que o nome destes santos seja conhecido e se torne a esperança de muitos corações em ganhar a salvação com Deus e serem felizes como nós. No dia 31 de agosto, a Igreja Apostólica estará em festa, pois com grande júbilo e reconhecimento aos céus, por esta vida preciosa, estarmos comemorando o aniversário natalício do Santo Irmão Aldo, na sede e em nossas congregações, que não puderem comemorar neste dia, poderão fazer na reunião mais próxima a esta data. Prezados irmãos e irmãs apostólico, o nosso primaz, Santo Irmão Aldo, deixou um recado importantíssimo para toda a igreja apostólica, quando ele disse assim: ele e a Santa Avó Rosa precisa muito da união de todos, união entre pastores, obreiros, coristas, regente, e também precisa da união entre todos os membros da igreja. Eles também nos ensinaram a evitar os falatórios, comentários sobre a vida alheia, pois este somente prejudica a nossa obra e a santificação do povo apostólico. Recomendações do Santo Irmão Aldo. Os falatórios, os comentários, seja de qualquer assunto que tenha por fim prejudicar o próximo, são como pedras de tropeço na vida daqueles que se deixa levar por tais costumes e acaba influenciando na vida dos mais fracos na fé. Estimados irmãos e irmãs, como um presente especial de aniversário, vamos dar ao estimado Santo Irmão Aldo a alegria de contemplar
a nossa fiel obediência e santificação, o nosso esforço em evitar tudo o quanto prejudica a união do povo de Deus, a igreja, inclusive com a nossa obediência a esse pedido da Santa Avó Rosa, do Santo Irmão Aldo, pois a verdadeira união promove a paz, a amizade, o amor entre todos e muita alegra a estes santos de Deus. Aqui, meus irmãos, foi a mensagem da qual nós iremos meditar neste instante. Os irmãos pôde ver, pôde observar que nós falamos nesta leitura, nesta mensagem, referente à missão da nossa santa e querida Vó Rosa, a missão do nosso santo e querido irmão Aldo. Estes santos de Deus são a garantia da estabilidade moral e espiritual desta igreja. Então, por isto, eles, junto ao poder celestial, são dignos de todo o nosso louvor, de toda a nossa adoração. Meus irmãos, observam bem a maneira que nós vamos iniciar a explanação deste assunto, para que o Senhor, para que a Senhora, para que você jovem, possa compreender a missão que esta Igreja Apostólica exerce nestes dias, que é da vontade do nosso Deus, de Jesus o nosso Salvador, para manter a obra de Deus aqui na terra, através de pessoas escolhida para uma nobre missão. Deus o Pai sempre precisou da criatura humana por Ele escolhida, para transmitir aos homens a sua palavra. É nesse trecho, irmãos, que nós vamos dedicar, que está justamente dentro da mensagem que nós ouvimos. Irmãos, a Igreja Apostólica, ela foi restaurada por Deus. De que forma, de que maneira isto veio acontecer? Precisa ter origem? Precisa ter sentido e significado da mensagem? Para que todos que nos ouvem possam compreender. Prezados irmãos, há anos passados, justamente aqui, neste bairro do Tatuapé, deu início a esta grande obra que hoje é, pelo bispo e pela missionária Odete. Agora, de que forma gerou este pensamento no bispo? Porque ele sempre foi um homem culto, conhecedor do Evangelho. E ele, sendo conhecedor do Evangelho, ele projetou consigo, junto com a sua esposa, de formar uma igreja que fosse dirigida por Jesus, à semelhança da Igreja Apostólica primitiva do passado, porque ele cria, porque ele vê o Evangelho que está narrado nas Sagradas Escrituras. Então foi com este pensamento que ele começou a pregar a palavra, os ensinos, na esperança de que um dia esta pequena quantidade de povo pudesse alcançar a vida eterna através dos seus ensinos, a exemplo dos santos apóstolos que recebia as orientações de Jesus, de Maria Santíssima, e ensinava os fiéis daquele tempo. Então, meus irmãos, a Santa Vó Rosa, tomando conhecimento daquele pequeno movimento, ela passou a fazer parte. Olha as providências divinas, já em idade avançada, mas desde, podemos dizer, desde o seu nascimento,
ela foi uma pessoa que já nasceu com o Espírito predestinado por Deus para ser o consolador da promessa de Jesus. Então ela, encontrando com o bispo, com a missionária Odete, passou a fazer parte daquele pequeno movimento. E logo na sequência, ela já passou a ser a pessoa principal, recebendo as orientações de Jesus para aquele pequeno movimento religioso que se iniciava. E tudo foi acontecendo na medida que Jesus foi ensinando a ela, de maneira que ela passou a dirigir a igreja, recebendo as ordens, as revelações de Jesus, face a face. Todo o poder e virtude estava centralizado na pessoa dela, e assim Jesus determinou toda a nossa doutrina, e toda a nossa disciplina é que rege até nos dias de hoje. E o bispo, a missionária, pregando a palavra, mostrou tudo quanto se fez necessário. Aquilo que ela falava, recebia de Jesus, transmitia aos ouvintes, e a igreja foi crescendo. Em um período de 16 anos, ela deixou a igreja organizada, com doutrina, com disciplina, tudo que se fez necessário para prosseguir na sua jornada, até que chegou o ponto que ela preferiu dirigir a igreja em espírito e em verdade. Mas daí ela precisava de alguém na terra, com as mesmas virtudes, com os mesmos dons que ela sempre possuiu consigo, para que esta pessoa pudesse receber dela e de Jesus as orientações necessárias para que a igreja pudesse continuar sempre avante. Como disse aqui na mensagem, né? Olha as providências divinas. Pessoa com dons especiais já fazia presente, só que ninguém sabia quem seria o escolhido para ser o continuador de sua obra. Veja, irmãos, que esta pessoa recaiu, esta promessa recaiu, digo melhor, sobre o nosso santo e querido irmão Aldo, que já nasceu com o Espírito forte, predestinado para uma nobre missão para Deus e para o Reino dos Céus. Daí a Santa Vó Rosa foi arrebatada aos céus, coroada por Jesus e por Maria Santíssima, como consolador da promessa de Jesus, deixando à frente desta igreja o seu sucessor, para dar continuidade na obra de Deus. Agora veja, irmãos, no segundo dia, está falando aqui, no segundo dia que o seu corpo estava sendo velado, a Santa Vó Rosa, juntamente com Maria Santíssima, apareceu para o nosso santo e querido irmão Aldo. Mas ela já apareceu para o irmão Aldo, já coroada como consoladora da promessa de Jesus, e deu as ordens, revelou tudo quanto for necessário para aquele momento, inclusive sobre o seu sepultamento. E daí o nosso santo irmão Aldo passou a dirigir a igreja como profeta de Deus. Irmãos, o nosso querido irmão Aldo, em toda a sua existência, ele provou a sua fé, o amor ao próximo, dedicou a sua vida para o Reino dos Céus, com todas as virtudes que a qual fora lhe dada no seu nascimento. Então veja, irmãos, que uma pessoa, para cumprir uma missão especial na terra, ele já vem dos céus predestinado para a nobre missão. E assim foi a vida, assim foi a existência do nosso santo irmão Aldo à frente da igreja, provando o seu amor, provando a sua fé, a sua humildade perante a igreja, perante a humanidade e também perante o Reino dos Céus.
Por isso, meus irmãos, todos nós precisamos anunciar este profeta enviado de Deus. E observam bem, por algumas vezes, bem aqui, na nossa sala de aula dos pastores, o santo irmão Aldo mandou a dizer a todos nós, pastores desta igreja, eu quero que fale mais no meu nome e no nome da vó, mas fala sem temer, fala com convicção. Então, meus irmãos, este foi um pedido do santo irmão Aldo para todos nós. E digo mais, nós tivemos, irmãos, e temos, não migou em nada, pelo contrário, aqueles que são fiéis, esta fé, este amor ainda continua mais vivo em nossos corações. Mas ainda me lembro de um fato, que no momento e até hoje eu achei muito importante. Nós estávamos ali, no corredor, para cumprimentá-lo, nosso santo irmão Aldo. Como sempre o fazíamos, né? Os irmãos todos sabem disso. E logo na minha frente, tinha uma senhora, já bem de idade, que veio do interior. Ela aproximou do irmão Aldo. Mas veja, irmãos, o poder, as virtudes do santo irmão Aldo. Antes dela chegar até ele, ele já ficou observando para ela. Por que isso? Porque ele conhecia, porque ele sabia as intenções, a fé, o amor que estava naquele coração sobre a sua pessoa. Então, eu estava bem pertinho assim, quando ela aproximou-se dele, pegou a sua mão e beijou. Ela olhou bem para o rosto do irmão Aldo e disse assim: santo irmão Aldo, muito agradeço a Deus por estar na frente do meu profeta, o qual eu tinha um sonho de um dia conhecê-lo em minha vida. Hoje eu estou aqui, irmão Aldo, junto com o Senhor. E abraçou com o irmão Aldo. As palavras do irmão Aldo: confia na vó, confia na vó. Irmãos, aquela irmã não conteve as lágrimas, o seu amor, a sua fé, a fidelidade de estar frente a frente com o profeta de Deus, aquele que recebeu a missão para servir a Deus em tudo quanto se fez necessário. E digo mais, nós sabemos, irmãos, que o nosso Deus sempre precisou de criaturas por ele escolhida para transmitir as suas palavras. Mas o nosso santo irmão Aldo, irmãos, ele se distinguiu de todos os demais. Eu não estou falando isso para desclassificar quem quer que seja, não, mas mostrando a real, porque todos os profetas foram importantíssimos na obra de Deus. Mas o nosso querido profeta, irmãos, ele recebeu poder, virtude e autoridade, mesmo na vida presente, falar face a face com nosso Salvador Jesus, com Maria Santíssima, a nossa mãe, com a Santa Vó Rosa, o Consolador, e quantas vezes se fez necessário, até a presença do nosso Deus Criador, para resolver os assuntos e os interesses da igreja. Assim foi o seu governo à frente da igreja. Irmãos, não existe palavra à altura para nosso agradecimento ao nosso santo irmão Aldo, por tudo quanto ele foi, ele é e será no presente, para conceder a cada um dos fiéis a sua grande vitória. Ele é o pastor por excelência, enviado por Deus e por Jesus, para a consumação da obra de Deus na terra. E digo mais, irmãos, quantas almas o nosso querido profeta entregou nas mãos de Deus na eternidade, mesmo estando presente, e hoje com muito mais poder e glória,
porque faz parte da corte celestial, e a sua missão continua, espiritualmente falando, abençoando, guardando, protegendo a nossa vida, e tantos quantos despede desta vida material, é ele, Santo Irmão Aldo, que apresenta diante de Deus. Creia quem puder crer, mas esta é a mais perfeita verdade, e são fatos incontestáveis, porque vem de Deus, porque vem dos céus, foi Jesus que nos determinou tais fatos importantíssimos pela vitória da igreja. Então, meus irmãos, estamos em uma igreja que é dirigida por Deus, por Jesus, através da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Não existe a mínima dúvida. Somos um povo fiel, somos um povo feliz e bem-aventurado, porque contamos com a bênção e com a proteção do Reino dos Céus para a nossa vida. Amém. Irei finalizar por aqui, porque o tempo vai embora, né? Mas em outra oportunidade, se nos permitir, voltaremos a meditar em assuntos importantes para a nossa fé, para que possamos continuar nesta mensagem, nesta caminhada para os céus. Eu agradeço a todos que nos acompanharam através da internet, agradeço também àqueles que nos visitam, agradeço todos os irmãos que se fazem presente, e em nome deste profeta santo e poderoso, eu convido que vamos sempre avante nesta marcha vitoriosa, porque estamos no caminho certo, no caminho seguro, que nos levará para os céus. Só depende de nós. Eles têm feito de tudo para que isso seja uma realidade. Agradeço também, regente, músico, corista, todos os membros, pelo belíssimo trabalho das suas apresentações. Agradeço também todos os meus colegas de ministério que se fazem presente. Vamos sempre avante nesta jornada, seguindo fielmente o nosso Salvador Jesus, a Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo, porque eles são a razão da nossa existência, eles são a razão da existência da Igreja Apostólica na Terra, que é o caminho que nos levará para os céus. Amém. Convido a todos para ficar em pé, e vamos orar para finalizar a nossa reunião desta noite, em sentido de oração. Glorioso e eterno Deus, nosso Pai, neste momento nós estamos agradecidos ao Senhor Deus, por ter nestes tempos do fim, manifestado o Teu poder e a Tua glória, através do Teu amado Filho Jesus, através do outro Consolador, a Santa Avó Rosa, do querido e Santo Irmão Aldo, que tudo fez e fará, para manter esta igreja unida, no mesmo espírito, com os mesmos ideais, para Te servir, ó Deus, a cada dia melhor. Ó Santo e querido Irmão Aldo, nós não esquecemos do Senhor, porque o Senhor é o elo de ligação dos céus à terra, onde nós contamos constantemente com a Tua bênção, com a Tua proteção e com o Teu amparo. Por isso, ó querido profeta Irmão Aldo, junto com a Santa Avó Rosa, junto com a Maria Santíssima, dê a todos nós o entendimento, a sabedoria, para compreender a missão desta igreja, missão que foi Deus que nos concedeu, para a formação de santos, para um dia vermos a glória de Deus e lá habitarmos para toda a eternidade. Ó Santa Avó Rosa, nos ajude, nos abençoe grandemente, para que a nossa vida possa ser como a luz a brilhar, através da nossa obediência, da nossa dedicação à Senhora e ao poder celestial. Querida e Santa Avó Rosa, nós agradecemos imensamente à Senhora, que tem nos dado o Teu poder, as Tuas virtudes, que nos ensina, que nos mostra o caminho da vida eterna. Também neste momento, ó Santa Avó Rosa, eu me intercedo por estas pessoas, cujos nomes estão escritos nesta caixa de pedido de oração. Santa Avó Rosa, conceda-lhes a Tua bênção, a Tua graça, a Tua paz e o Teu consolo, e os seus problemas sejam resolvidos, e eles tenham saúde e gozam de verdadeira paz e de felicidade em suas vidas. Também, ó Santa Avó Rosa, neste momento, eu suplico a bênção da Senhora, do nosso querido profeta, que abençoe grandemente o nosso ministério, quer seja nós que levamos esta palavra avante, palavra de fé, de salvação. Abençoe também todo o ministério da igreja, como corista, músico, regente, para que assim nós possamos ser sempre
este ânimo forte para te servir a cada dia melhor. Santa Mãe querida, abençoe também todos os membros da nossa igreja, para que unido numa só fé, nós possamos glorificar o reino dos céus, que na terra é formado por esta santa igreja, dando prova do nosso amor, da nossa fidelidade, no cumprimento da nossa missão, até quando for da vontade do nosso Deus. Ó Santa Vó Rosa, finalizando esta reunião também eu peço, que ajude, que abençoe grandemente a direção de nossa igreja, dando a eles o entendimento, a sabedoria, como sempre tem dado, para que possa esta santa igreja prosseguir nesta caminhada para os céus, até quando for da vontade do nosso Deus, que a sabedoria dos céus esteja presente na vida deles, para dirigir os destinos desta igreja. E assim sendo, nós agradecemos o Senhor Jesus por tudo quanto está nos concedendo. Prezados irmãos, ouvintes, recebam a bênção de Deus, o nosso Pai, a bênção de Maria Santíssima da Santa Vó Rosa, e que a unção, que a virtude do nosso poderoso profeta esteja sobre nós, não só hoje, mas para sempre. Amém.